Dando continuidade a esse nosso tópico da radiação do corpo negro, vamos começar agora a quarta aula e a aula final, para a gente tentar fechar a chamada Lei de Planck da radiação. Como nós vimos, o corpo negro é um sistema onde nós temos uma massa a uma temperatura T, portanto, nós temos matéria, e dessa matéria emerge radiação e nós tiramos um pouquinho dessa radiação criamos uma cavidade no interior desse bloco de matéria, tiramos um pouquinho, e essa radiação é o que caracteriza a radiação do corpo negro. Essa radiação tem algumas características importantes. Primeiro, a quantidade total de energia que emerge do corpo como função da temperatura, né? O fluxo de energia que emerge é proporcional à quarta a potência da temperatura do corpo. Também vimos que independe do corpo. E fizemos então Alguns modelos que explicam mais ou menos a observação do espectro dessa radiação, né, observada nas suas várias frequências. Observamos a lei de Rayleigh-Jeans, que explica relativamente bem para baixas, e, e vimos a lei de Wien que explica relativamente bem, é, bem para altas. Aí então partimos para um modelo um pouco diferente. O um modelo que consiste em olhar esse, esse corpo como um equilíbrio de radiação matéria onde a energia é acumulada em osciladores. fizemos um modelo de osciladores como o, o nosso acumulador de energia e com isso conseguimos chegar a uma expressão que nos relaciona qual é a densidade de energia contida na radiação? E qual é a quantidade de energia contida no sistema representado por essa coleção de osciladores que nem nós vimos? Então, nós somos capazes de montar, através desse equilíbrio da radiação com os osciladores, uma expressão que mostra a energia total do meu sistema para uma determinada frequência, não é? como função ou em termos da densidade de energia da radiação. Então, nós temos agora uma relação. Por que a gente teve que montar essa relação? Porque na verdade, o que a gente observa é a densidade de energia na radiação. Porque nós pegamos o fluxo de radiação. Nós não somos capazes de medir ali a quantidade de energia total no corpo. Mas obviamente, a densidade de energia na radiação, ela advém desse equilíbrio, ela contém informação sobre a energia total do sistema e a informação que nós pudemos construir com o nosso modelo é essa colocada nessa expressão. Então, agora nós temos a energia total do sistema, nós vamos fazer um modelo termodinâmico. Quando a gente fala em termodinâmica, significa introduzir aqui o conceito de temperatura, introduzir aqui o conceito de algumas funções de estado, como é o caso de entropia como é o caso da energia total, que nós já temos, uma expressão pelo menos. Então, nosso objetivo agora é, de alguma forma, introduzir a temperatura nessa relação. Porque tudo isso depende da temperatura. Nós já vimos que isso aqui depende, tem que depender da temperatura, de tal forma que a sua integral de t à quarta, de t à quarta potência. Então é isso que nós vamos fazer. Nós vamos lembrar o conceito de temperatura na termodinâmica, né? Então nós vamos utilizar o conceito de temperatura. E para nós a temperatura vai ser definida como sendo. É... A variação da chamada entropia do sistema com essa energia total interna. Então nós vamos utilizar essa relação conhecida da termodinâmica. Tá certo? E mais do que isso, vamos utilizar algumas propriedades da função s e da função U, conhecida da termodinâmica novamente, e tentar obter aqui uma relação para uma expressão mais geral é, do U de, é, de Ni, que é a densidade espectral emitida pelo corpo negro. Então vamos começar aqui com o caso. Vamos supor que a lei é de Wien é verdadeira. Então se a lei de Wien é verdadeira, Wien ou Wien. Então nós temos, como nós vimos lá atrás, que o u de T, como proposto por pelo Wien, pelo Wien, pelo vim, Wien, Wien é uma constante vezes a frequência ao cubo vezes uma exponencial de menos alfa ni sobre t. Lembrando que alfa, tá certo? Quando usamos alfa, houve a necessidade de introduzir uma nova constante. Então, alfa é, na verdade, uma nova constante, que é o h, constante, que a gente vai chamar de Planck depois, dividido pela constante de Boltzmann. Então, essa é a expressão. Se eu colocar essa expressão no u. Eu vou ter, obviamente, que U, né, para o caso onde a lei de é, Vim é verdadeira, nós vamos ter é, c ao cubo dividido por 8 pi ni ao quadrado, estou reproduzindo aqui, vezes, é, aqui eu vou pôr uma constante C maiúscula, né, não vamos confundir com a velocidade da luz, esse Czinho aqui é a velocidade da luz, aí tem uma constante C maiúscula, vezes ni ao cubo, vezes e elevado a menos alfa ni sobre t, o que nos fornece uma constante global A, estou combinando todas as constantes, vezes ni, né, porque vai cancelar o um ni quadrado, vezes e a menos alfa ni sobre t. Então essa é a expressão para essa energia interna quando eu tenho esta lei é, sendo obedecida, para a radiação, é, para a densidade de energia. Muito bem, com essa expressão agora, eu vou substituir nessa expressão da temperatura e vou escrever que. O que, que eu vou escrever? Eu vou escrever que. Não, antes disso, desculpa, eu vou eliminar a temperatura dessa expressão. Então, eliminando o T, né, isolando o T. eu obtenho uma expressão para a temperatura que eu já vou escrever como o inverso da temperatura então eu obtenho que 1 sobre a temperatura basta é, passar esse termo aqui e tirar o logaritmo não é verdade é fácil de obter que nós vamos ter uma temperatura que é menos alfa vezes a frequência que advém do, do do expoente vezes logaritmo né, logaritmo natural de U sobre ANI, U, a energia total, dividido por A vezes NI. Então, eu eliminei dessa expressão a temperatura e obtive uma relação, né? é, a relação da energia e temperatura expressa agora daquela forma. Mas como nós vimos, eu vou utilizar 1 sobre T é igual a, desculpa, é igual a variação da entropia com essa energia, essa definição de temperatura. Então, para esse caso, não é? Eu tenho que ds é, dSdU, se eu igualar as duas agora, eu tenho que dS dU é igual a menos, só igualando, né? 1 um sobre alfa ni vezes o logaritmo de u sobre a então, tem uma expressão para ds du em termos de U. Não depende mais da temperatura. Agora eu posso calcular com essa expressão, que é válida apenas e somente para a lei de Vim. Eu tenho que 2, a segunda derivada da entropia com relação à energia, basta tomar a derivada aqui. Essa é uma derivada trivial de ser tomada, para obter. É, você vai ver que vai dar. 1 um sobre isso, vezes isso, mas aí o logaritmo, esse termo seria multiplicando, então acaba dando menos 1 um sobre alfa ni, vezes u. Então, essa é a relação da segunda derivada da entropia com relação à energia para o caso da lei de Wien. Então, isso aqui é a lei de Vin Quando eu tenho a lei de Vin válida certo por que, que eu estou calculando a segunda derivada porque é uma forma de eu pegar a segunda derivada aqui depois depois vou calcular a segunda derivada lá né ter igual e ver e verificar como que eu posso propor uma expressão que vale para qualquer frequência porque eu sei que essa lei ela é muito boa para ni alto ou para altas frequências agora eu vou fazer o mesmo então, eu vou pegar essa expressão aqui que eu já tinha, né? Eu vou guardar aqui no cantinho, vou guardar aqui no cantinho, então eu vou escrever aqui em cima, lembrando que para o caso da lei onde a gente acha que a lei é verdadeira, a lei de Wien, nós temos que a segunda derivada da entropia com relação a essa energia, ela vale menos 1 sobre α U essa é a expressão dessa por o caso da lei é, de Ving ser verdadeira. Agora eu vou considerar um outro a outra situação. Eu vou considerar agora aqui em azul a lei de Rayleigh Jeans. Então para Rayleigh Jeans, para Rayleigh Jeans nós temos que a densidade de energia, não é? Sabendo que a temperatura está envolvida obviamente. Nós deduzimos lá atrás que isso aí dá 8π2 dividido por c ao cubo C a velocidade da luz, vezes Kt. Lembre-se que essa foi obtida distribuindo energia nos modos da radiação numa cavidade, né? E obtivemos então essa densidade. Se eu considero essa densidade verdadeira para a radiação, para a quantidade de energia na radiação, eu agora posso escrever, né, posso eliminar. 1 sobre t daqui, usar o mesmo procedimento que eu fiz anteriormente, escrever 1 sobre t em termos da energia. Então, antes disso, desculpa, nós temos esse Uzinho, aí nós vamos calcular o usão usando aquela expressão e vamos ter que usão obviamente, é C ao cubo dividido por 8 pi ni quadrado vezes a densidade vezes 8 pi ni ao quadrado dividido por C ao cubo KT o que nos mostra que nesse caso, né, U é exatamente KT. Tá certo? Então nós temos aqui, para a lei de, é, de Rayleigh-Jeans, U igual a KT, ou seja, 1 sobre T é igual a constante de Boltzmann dividido por U. Basta é, inverter essa relação. Não é? Então nós temos que, nesse caso, 1 sobre T é isso. Portanto. É, DS du é a constante de Boltzmann dividido por U, não é isso? Eu posso calcular, vindo aqui para cima agora, que a segunda derivada da entropia com relação à energia é igual a menos a constante de Boltzmann dividido por U quadrado. Né? Basta tomar a derivada disso. Tá certo? Então, quando eu tenho o Rayleigh-Jeans verdadeiro, eu tenho que a segunda derivada da entropia com relação à energia vale menos a constante de Boltzmann dividido por o um quadrado. Então, essa aqui é a relação que eu devo ter quando eu tenho o Rayleigh-Jeans verdadeiro. Então, eu tenho. Uma função que é a segunda derivada da entropia com relação à energia, nos dois extremos. Esse aqui para ni baixo e esse aqui para ni alto. Porque eu sei que essas leis, tanto a lei de vim quanto a lei de, é, de win, vin, eu fico sempre Wim, na verdade, né? E a lei de Rayleigh jeans, ambas são válidas é, em regimes diferentes. Então eu tenho... O valor da segunda derivada para alto e o valor da segunda derivada para ni baixo. Bem, e agora? O que, que a gente vai fazer? Bom, chorar que a gente não pode. Nós sabemos que a entropia do sistema não vai apresentar grandes saltos. Então nós temos que vir aqui e propor uma expressão que seja válida para os dois regimes. Então, o que, que o, o Planck fez? Aqui começa a entrar de fato. A genialidade do Planck, ele fala assim: não, deixa eu tentar escrever uma relação para a segunda derivada da entropia com relação à energia, que abranja esses dois limites. Tá certo? Então ele fala: bom, eu sei que para altas tem que dar isso, e para baixas tem que dar isso. Então ele fala assim: olha, se eu escrever algo do tipo assim alfa ni u, Tá certo? Menos ni nu, mais o quadrado sobre constante de Planck. Quando eu tiver baixas frequências, baixas frequências significa esse cara muito pequeno, esse termo desaparece. Eu acabo tendo menos k sobre o quadrado, que é Rayleigh-Jeans. Quando eu tiver alta frequência, obviamente esse termo aqui vai dominar perante esse. Então, esse aqui desaparece e fica menos 1 um sobre alfa nu. Então, o que o Planck propõe, o que o Planck tem, da mesma maneira que nós tínhamos que a, a, a radiação, o espectro da radiação do corpo negro, ele combinava bem em altas, ele concordava bem, o experimental e o teórico concordavam bem em alta e em baixa, de acordo com os tratamentos de Wien é, de e de Rayleigh-Jeans, é? o que o Planck propõe é, uma, é combinar, é, vê, propor, propor de fato, vim tirar da cartola propondo uma expressão para essa quantidade que é a segunda derivada da, da entropia, em termos da energia, que seja válida para os dois limites. E rezando para que seja válida também entre os limites. Né? Então ele faz uma extrapolação combinando os limites. Muito bem, tendo essa expressão, nós podemos agora integrar. Nós temos que lembrar que 1 sobre T é ds du, né? como a gente havia começado. Portanto, quando a temperatura é infinita, obviamente é, a quantidade de energia é infinita e a derivada ds du é zero. Vai a zero. Tá certo? Quando a temperatura, quando t vai para o infinito, u vai para o infinito. Então, quando u vai para o infinito, isso aqui vai a zero, obviamente. Então, para t infinito, essa quantidade vai a zero. E mais do que isso, essa também vai a zero, porque 1 sobre t não é? É, corresponde a, a zero quando t vai para o infinito. Então agora eu vou pegar, usando esse limite de integração, vou inte esse limite, desculpa, eu vou integrar essa, essa, essa segunda derivada obtendo a primeira derivada. Então agora eu vou escrever, eu vou integrar, então eu vou dizer que ds du... é igual a integral de d2s du2, du, tá certo? E vou usar esses limites para resolver o problema é, da integração. É, vai aparecer aqui uma dependência e eu vou levar em conta o fato de que quando u vai para o infinito, ds du vai a zero e com isso eu vou eliminar a constante de integração que aparece aqui tá certo? Então eu vou usar esse limite de integração. Então eu vou fazer essa integração utilizando essa proposta de Planck, fazendo essa integração, nós obtemos, aí você vem aqui, substitui isso aqui, faz a integração, não é uma integral do outro mundo para ser feita, a gente obtém que isso vai dar 1 sobre alfa n, tá certo? vezes logaritmo de u Sobre alfa ni k, dividido por 1 mais u sobre α k. Essa é a integral. Esse é o valor que dá da integral. Tá certo? Então agora eu tenho o um valor de ds du, então eu vou apagar essa proposta de Planck. E eu quero lembrar que aqui eu já usei o fato de que quando U vai para o infinito. Tá certo O ds U tem que ir a zero, porque vai aparecer uma constante aqui nessa integração que eu elimino essa constante utilizando esse limite. Muito bem. Então agora eu tenho isso, então eu sei uma expressão que resolve totalmente o problema, que é o seguinte, isso é também um sobre a temperatura. Então um sobre a temperatura é, para esse sistema, é 1 sobre alfa ni logaritmo de u sobre alfa dividido por 1 mais u sobre alfa nica k. k constante de boltzmann e daqui eu posso eliminar agora quem é não é isso usando essa definição eu posso aqui agora eliminar quem é o u basta inverter né basta exp expressar isso como exponencial tá certo e inverter essa relação então resolvendo para u nós temos que, resolvendo para U, nós obtemos U, para esse sistema que eu tratei, igual a, é, lembrando que alfa é igual a H sobre K, nós obtemos que U é igual a HN sobre E elevado a HN sobre KT menos 1. Eu tenho então uma expressão para U como função de N e T, né? que é uma expressão extremamente importante porque ela contempla os dois limites. Tá? Esse U contempla os dois limites para baixa frequência, que é a lei de Rayleigh-Jeans, e para alta frequência que é a lei de Wien. É então nós temos os dois contemplados aqui e, obviamente, dessa relação mais a relação que nós temos que conecta energia com a total do sistema com a densidade de energia né? então agora usando aquela expressão que nós havíamos obtido que u é igual a c cubo sobre 8 pi ni ao quadrado vezes a densidade de energia na radiação eu posso colocar no lugar do U isso aqui, então eu tenho Hni dividido por E elevado a Hni sobre KT menos 1 igual a C ao cubo dividido por 8π ni ao quadrado vezes U barra de ni e T, eu já vou colocar Ni e T, porque eu sei que o T tem que estar envolvido aí, né? Eu vim economizando espaço não colocando isso. Né? E daqui eu tiro finalmente, finalmente daqui, eu tiro a expressão para a densidade da radiação, que é aquilo que eu meço na emissão do corpo negro para esse caso. Tá certo? E obtenho, então, basta inverter, isso aqui é uma conta trivial, eu obtenho 8 quadrado sobre C³ ao cubo, vezes H ni Dividido por esse denominador fantástico, que é h sobre kt menos 1. Um. Essa é.